Ó, gente, quando sua S10 tiver com barulhozinho na suspensão, que faz zoado no calçamento, é isso aqui, ó. Ela estraga essa bucha. Edinho falou aqui que estraga essa bucha. Aí fica ralando aqui, ó, a mola no parafuso aqui, tá vendo? Ó? No ferro. Aí fica aquele barulhozinho no calçamento. O defeito é isso aqui, ó. Tá vendo? E o amortecedor aqui, ó, estourado. Esse foi pro saco.